povo. Pode bater a roupa. Vamos junto, vamos para a votação. Gabriel, você não dá para ver o que aconteceu. Por ordem de rima, atenção na votação. Como é que começou? Faz barulho quem gostou. Das Ilhas de Maria! Computado diferentemente, barulho para quem gostou das Ilhas de Vitinho 13. Só resta o nome das Maria, 1-0, mas tudo aqui ganhou. Boa tarde, Thaís. Tudo que vai, volta. Menos a Morena e o meu pai. Esses não voltam. Já levanta a mão pro alto, então. Tá ligado? Ó. Muito barulho para Vitinho 13!